Gabriel. É mesmo. Não posso ser Ah, o fogo. Vai. Juninho. Ao fogo. Hoje, vamos agradecer. O senhor é bom. Leve. Vamos ver. Depois vocês mandam esses vídeos É Letícia? na família. Já filmou aí? Bom, bem. Então vamos orar então, ó, pra nós Eu tô começando a pegar fogo na árvore ali, ó. Então vamos, Maísa, vem cá pra nós orar. Pra nós orar e... Ô, Júlio, vai pegar na árvore? Não, pegar. Ai, meu Deus, vai matar. Ali, tá o fogo, ali. Fogo corre. Eu tranquei.